Se ligam, galera! Sou o GuiSShooter! Aí lá vem o touro! Sai de mim, touro! Olé, touro! Ah, ele fez um strike, atropelou! Vários zumbis! 3 zumbis! Não tem essa praga ainda! Poder me atrapalhar! Esse corredor! Que ficou no vácuo agora! Corredor infectado! Vem pra cá pra sempre! Não corre risco de ser atropelado pelo touro! Galera! Nesse 7º vídeo vou mostrar um 7º local que vocês poderão lootear armas ilimitadas no Dead Island. Isso, fiquem desesperados aí embaixo, querendo me atacarem. Antes de eu começar, galera, vejam que eu não tenho nenhuma arma no meu inventário e só tenho esses 15 molotovs que já estão equipados, e agora eu vou selecioná-los, melhor dizendo, para torrar o rabo desses zumbis, para matá-los e eles não me atrapalharem. Também aqueles outros lá. Que isso? Os desespero deles para poder morrerem. Tu não morreu não, desgraça. O touro não morreu. Galera, para vocês fazerem esse 7º glitch, vocês deverão avançar na história do jogo até vocês chegarem aqui no mapa da cidade abandonada. E aqui vocês deverão fazerem essa missão primária, gota por gota, que vocês deverão fecharem o quarto hidrante. Eu já o fechei e ele fica bem aqui, ó. Deixa eu centralizar o mapa para vocês se localizarem melhor. Ele fica aqui na esquina dessa rua. Está lá, ó, onde estou mirando. Agora tomei. Morra, touro. E morra, tourinho. Tourão e tourinho. Isso. Ficaram bem passados. Torradinhos. Não irão me atrapalhar. Tirei os molotovs da tela. Aqui está, galera, o quarto hidrante. Eu já o fechei. E assim que vocês fecharem ele, o jogo salvará automaticamente, criando um ponto de controle. E vocês usarão esse ponto de controle para vocês fazerem esse 7º glitch, que vocês irão lutear 5 caixas de armas. E a primeira está bem aqui, ó. Apareceu uma arma de nível branco, eu peguei. Agora vou até a próxima caixa de arma, que fica pra cá. No caso, a segunda. Olé. Ficou no vácuo. Olé não. Queria falar olá e saiu olé. Tá, né? Aqui está a segunda caixa de arma. Pronto, peguei. A terceira fica aqui perto. Fica aqui na entrada dessa delegacia. Aqui é a entrada da delegacia. E a terceira caixa está bem aqui, ó. What do we have here? E aqui, galera, em cima dessa mesa tem esse projeto de arma Hot Rod. Vou mostrar no mapa a localização para vocês saberem onde fica esse projeto, para vocês pegarem. Quem não tiver pego, fica bem aqui, ó. Tem 2 bebidas. Só preciso de uma. Agora vou ter a 4ª e 5ª caixa de arma, que ficam pra cá. Vocês poderão entrar por aqui, galera, mas prefiro vir pra cá. Olá! Agora sim, o olá saiu. A 4ª caixa de arma está dentro desse galpão, no início, na traseira desse carro aqui, ó. Peguei. E a 5ª e a última caixa de arma está nos fundos desse outro galpão. Essa caixa é de nível 2. Aqui está ela. Vai aparecer uma arma de nível verde. Vejam de novo, galera, o meu inventário, que eu tenho as 5 armas, que eu as peguei. E assim, galera, que vocês pegarem essas 5 armas, é só vocês saírem na partida de vocês. E aqui no menu principal, só vocês confirmarem e continuar para vocês retornarem para a partida de vocês. Vou aparecer no mesmo lugar. Já dou no pé logo, antes que o touro venha atrás de mim. Olá! Já lutei logo e dou no pé. E agora, galera, é só lutear tudo de novo, as 5 caixas de armas, como eu fiz com a primeira, que eu já tinha luteado. Agora a segunda. A terceira. Ah, vou perder tempo contigo não. Vou fazer agora o inverso, galera. Esse desgraçado fica correndo atrás de mim. Errou! Toma! Me acertou, mas foi pro chão. Ai, que delícia! Estourei o crânio dele. A quarta caixa de arma. Eu deixo, galera, essa última caixa aqui por último, porque ela fica um pouco mais distante. Aí eu não perco tempo em lutear essa aqui e daqui ir pra aquela anterior. A quarta, no caso. Aqui está a quinta e última. Mais uma arma de nível verde. Vejam mais uma vez o meu inventário, que agora estou com 10 armas. Fazer o mesmo procedimento, saindo e retornando para a partida. Ué, escutei o touro correndo. Quando dá aquele grito, porque ele vem correndo. Já peguei e dei no pé. Agora sim, ele tá vindo correndo. Olá. Ficou no vácuo de novo. Escutei o som suicida. Agora aí, até a quarta e quinta arma. No caso, caixas de armas, melhor dizendo. Ah, qual foi, praga? Tem alguma arma boa aqui? Pra poder selecioná-la. Parece ser essa aqui. Vai, foice, faz seu trabalho. Ah, é pra ter feito seu trabalho, derrubaram ele. E derrubá-lo. Quero perder tempo com vocês não, desgraças. Vocês não vão me matar não. Pode bater à vontade, não vão me matar. Mais uma arma. Veja, galera, que agora estou com 15 armas no meu inventário. Fazer o mesmo procedimento. Retornando. Lá vem o touro. Ah, veio não. Que bom. Can't hurt to look. Agora, galera, meu inventário está cheio. Para poder pegar essa arma aqui e continuar fazendo, eu preciso descartar uma arma que tem pouco dano. É essa aqui, 131 de dano. Descarto ela e pego essa outra, que tem mais dano. E dessa forma, galera, vocês poderão fazer quantas vezes vocês quiserem e precisarem, que aí vocês sempre ficarão com armas, com o inventário cheio de vocês, com o inventário de vocês cheio de armas também, com armas somente com danos altos. Vê se tem alguma arma aqui abaixo de 187 de dano. Tem duas aqui, ó, 153 e 150 de dano. Vou descartar essa aqui primeiro. Pronto, peguei. Deixa eu até usar aqui as bebidas. Prontinho. Os zumbis acho que vão me matar com facilidade. Por isso que eu deixei eles me batendo à vontade. Sabia que não ia me matar. No caso, anteriormente, né? Tá vendo essa desgraça correndo atrás de mim? Vai pro chão. Era pra ter feito isso antes. Bosta. Quando eu arremessei essa arma anteriormente. 148 de dano? Será que eu tenho alguma arma com dano inferior a esse? Mesmo dano, 148. Outra com 148. Não vou pegar não. Fazer uma arma de nível verde. Essa tem como pegar. Mas essa aqui mesmo. Vou descartar a arma que tá com 148 de dano lá embaixo não. Tem duas. Pra não demorar, peguei. E vocês fazendo isso, galera, quantas vezes vocês quiserem e precisarem. É como eu tinha dito antes. Vejam que eu fiquei com o inventário cheio. E eu poderia continuar fazendo isso, galera, quantas vezes eu quisesse, até ficar com o inventário somente com armas acima de 200 ou até 300, 400 de dano, por aí vai, dependendo do nível que eu estou e que vocês também poderão fazer, dependendo do nível que vocês tiverem. E aí vocês ficarão somente com armas com níveis altos no inventário de vocês. Galera, esse foi o 7º local que eu mostrei a vocês como lutear armas ilimitadas no Dead Island. Vou encerrar agora e voltarei em breve com mais um vídeo que será o 8º local que vocês poderão lutear armas ilimitadas no Dead Island. Tamo junto, galera. E até lá.